mas encontrou no tempo um valor. Nos braços da mãe, reencontro e calor. Um presente antes do adeus e do amor. No hospital, um gesto a tocou, um abraço sincero que tudo contou. Foi ali que entendeu seu lugar. Cuidar é também se deixar cuidar. A vida que se oferece com o olhar que reconhece, transforma o comum em beleza. Eu não trabalho com contato direto com o paciente, mas eu sei que o meu trabalho ele vai diretamente influenciar a vida do paciente. Só que para que esse paciente seja acolhido, aconteça o melhor tratamento possível, quem tem que estar bem? A equipe. Então eu acredito que quando a gente tem uma troca sincera, genuína e humana com a nossa equipe, eles vão estar bem e eles vão desenvolver o melhor trabalho possível. E eu gosto muito de frisar que não existe ninguém mais importante que alguém. Todos nós somos importantes iguais e eu acho que eles sentem isso, porque esse é o reflexo que eu sinto muito neles, assim, essa troca de falar que bom, Tânia, você é humana. Cada vez que um colaborador me diz isso, eu fico feliz, porque eu penso, então eu estou no caminho certo.